da Laranja do Lugar. Um peixe muito forte em Piarucu, não? Olha qualquer, eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel, num instante imagino além da gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva norte e sul. Vou com ela, viajando a Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco a vela, branco é navegando, é tanto céu e o mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo lindo o avião rosa grenar. Tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar que ele está partindo, sereno, lindo. Se a gente quiser, ele vai pousar. Olhar qualquer, eu desenho um navio de partida.
com alguns bons amigos, bebendo de bem com a vida. De uma América a outra eu consigo passar no segundo. Giro um simples compasso, no círculo eu faço o mundo. O menino caminha, caminhando ele chega no mundo. E ali logo em frente, a esperar pela gente, o futuro está. E o futuro é uma astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda nossa vida e depois convida, vir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer, ver o que virá, o fim dela. Ninguém sabe bem ao certo onde vai dar. Vamos todos numa linda passarela, de uma aquarela, que um dia enfim descolorirá.